Então, rapaziada, salve, salve. Mais um videozinho aqui. Então, vou estar mostrando pra vocês aí como alterar o som da sua Bros sem danificar o motor, né? E também sem gastar nada. Sem gastar nada. Muitas pessoas já sabem, né, como funciona e tal, mas também muitos têm dúvida, né, se prejudica o motor ou não. Vou estar mostrando para vocês o que a gente vai estar fazendo, tá? A gente nós vamos estar usando somente, ó, duas chaves, a chave L e uma chave 10. Essas duas chaves aqui vem no kit de chaves da moto e tal. Como é que a gente vai estar fazendo aqui? Vou estar mostrando para vocês passo a passo. Já afrouxei os parafusos aqui para poder adiantar o processo. A gente vai usar aqui a chave L para poder tirar essa tampa lateral. A gente puxa aqui, ó. Puxa aqui devagarzinho. Tira esse protetor aqui da lateral. Ela sai de boa, sem dificuldade nenhuma. Bota um cantinho aqui para não quebrar, né? Depois a gente vem aqui do outro lado, faz a mesma coisa. O parafuso. Cuidado para não perder esse parafuso. Seguro. Depois a gente pega aqui a chave 10. Troca esse parafuso aqui, ó. Parafuso do banco. E do outro lado, chave 10. O que a gente vai fazer? O banco, como é que vai tirar o banco? Tá preso aqui o banco ainda. Tá preso o banco, ó. Como é que a gente vai fazer? Então, puxa um pouquinho pra cima. Então levanta ele que ele sai de boa. E aí, rapaziada? Isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Que vai estar modificando o som da motoca. Sem prejudicar nada. Isso aqui é apenas a tampa do filtro, né? A entrada de ar para o filtro. Mas modifica, prejudica o motor da moto e tal. Não prejudica. Prejudica se você tirar o filtro, né? Que é essa parte que está aqui dentro. O filtro de ar, né? Que elimina todas as impurezas do ar. Mas tirando só a tampa, não prejudica em nada. É só puxar aqui, só puxar, não prejudica em nada. Vamos ver como é que vai ficar aqui? Vamos ligar a motoca aqui. Aí já pra ver a diferença já, ó. Fica um som bem mais maneiro, bem mais legal. Você que não gosta do som da Bros aí, quer modificar o som, deixar um som mais massa, tá aí a dica e é nóis, tamo junto. Quem gostou do vídeo, curta, compartilha com seus colegas que só fortalece. Desculpa o cenário aí, viu, rapaziada, quem tá aqui no quintal de casa aqui, mas é nóis, tamo junto. Valeu, fui!